Aprenda agora essa mágica de como prever o futuro com as cartas. O segredo é mais simples do que parece. Dá só uma olhada para você ver. Temos aqui um baralhinho e uma carta ali que você pode ver que é uma previsão, tá bom? Essa carta diferente aqui é uma previsão, tá? Eu faria o seguinte, estenderia o baralho e pediria a pessoa para colocar essa previsão onde ela quisesse. Mas como eu tô sozinho, para fazer de forma aleatória, eu vou fazer isso aqui com o baralho, ó. Vou fazer isso aqui e jogo a carta lá em cima, lá dentro do baralho, e ela fica lá, tá? Em um lugar aleatório, tá bom? E ela é uma previsão. Vamos ver onde que essa previsão parou. Olha só, olha só. Aqui, parou exatamente aqui. Vamos virar ela aqui para ver o que que tem? Olha só. Um 4. Mas ela não tem só isso, tá? Vamos ver onde ela parou exatamente. Olha só. Ó, parou exatamente entre meio essas duas cartas. E essa previsão tem aqui, ó. 4 de copas, rei de copas, né? 4 de copas, K de copas. E olha só, olha só. Ela parou exatamente entre meio as duas cartas que ela previu. O preparo dessa mágica é muito simples. Vai pegar uma carta comum, né, diferente do baralho, né, no caso aqui uma carta vermelha. Se você tiver uma carta branca, você pode fazer isso, tá? Eu, como tenho poucas cartas brancas aqui agora, não repus o meu estoque, eu peguei uma carta aleatória mesmo, normal, para não gastar minhas cartas brancas, né? E olha só, escrevi aqui, tá vendo? Ó, a previsão, tá? Colhi um papel em cima, escrevi as duas previsões aqui, no caso, 4 de corações e K coração, que significa o rei de copas, né? 4 de copas, rei de copas. Essa previsão você deixa virada o tempo todo aqui na mesa, virada para baixo. E aí, o baralho, antes da mágica, você faz esse preparo. Pega as duas cartas que vai prever, coloca uma em cima e a outra embaixo. O ideal é que você comece misturando esse baralho para que não haja nenhuma desconfiança, tá? A única forma mais viável de misturar sem deixar essas cartas saírem, né, do topo e da boca é o Riffle Shuffle, que é aquele que você faz assim e deixa passar algumas as cartas de baixo para o rei não sair. E aqui deixa passar aqui, ó. Deixa passar a de cima por cima, tá vendo? Assim você embaralha sem que as duas cartas saiam do topo. E você pode encontrar uma outra forma de embaralhar que seja mais simples do que o Riffle Shuffle, tá? Ou nem precisa também, tá? Só é uma coisa para agregar mais, tá bom? Ó, pede a pessoa para ela colocar a carta onde ela quiser, tá? Então vamos supor que a pessoa vai colocar essa carta aqui. Ó, ela quis colocar aqui, ó. Tá bom, ok. Bom, ou você pode fazer a cascata e pedir ela mesma para jogar. Olha só, essa carta aqui é uma previsão. Você fala para a pessoa desde o início que é uma previsão, tá? Já deixa ela ciente. Vamos ver onde essa sua previsão parou. Olha, ela parou aqui, olha. E aqui é que é o pulo do gato da mágica. Aqui é que a mágica acontece. Mas antes disso, se você quiser aprender mágicas como essas, de previsão, cartomagia, né, mágicas com baralho, de fácil preparo, ou mágicas que você não tem que preparar nada e não precisa de nenhuma habilidade manual para fazer, só de decorar o passo a passo você consegue fazer e impressionar as pessoas, né? Se você quiser aprender esse tipo de mágica de grande impacto, é só clicar no link que está aí nos comentários para você conhecer o Guia do Mágico. Lá eu ensino várias dessas mágicas secretas, tá bom? Eu tenho certeza que depois de aprender essas mágicas, você vai evoluir de nível na mágica, tá bom? E impressionar todo mundo. Clica aí que eu tô te esperando lá, tá? Olha só, chegou, passou. Vamos ver onde essa sua carta parou. Ah, parou aqui. Vamos ver o que que tem nela. E aí, do que você faz isso? Olha o que que você faz. Separa esse monte, vira, pega a carta, bum. Olha o que que aconteceu. Olha o que que aconteceu. Ó, a carta do topo, que é o 4 de copas, tá aqui, e a carta de baixo tá aqui. Você faz isso, coloca ela aqui, olha, entre meio as duas cartas, rapidamente a pessoa nem percebe, tá? A pessoa nem percebe, é um movimento muito sutil. E olha só, deixa o baralho em cima da mesa depois disso, e mostra a pontinha. Olha só, na pontinha a gente tem um 4 de copas. Esse momento é importante, porque se você já vira e desvira pra querer fazer isso aqui, pode ser que a pessoa associe ao movimento. Então, deixa ela esquecer. Alguns segundos é o suficiente para ela já esquecer que você fez aquele movimento, tá? Então, ó, aqui a gente tem um 4 de copas, né? Mas espera aí, nessa previsão não tem só isso, não. Vamos ver o que que tem nela aqui, olha. Ela parou exatamente entre essas duas cartas. Aí sim, tá vendo, ó? E
Olha só o que, que tem na previsão. 4 de copas, rei de copas. E olha só, ela parou exatamente entre meio essas cartas. E aí, meu caro, gostou dessa mágica? Então comenta aqui a palavra previsão. É a nossa palavra aleatória e secreta de fim de vídeo. Você comenta essa palavra e eu fico sabendo que você chegou até o final. Vou curtir e responder todo mundo que comentar essa palavra. Então comenta aí pra gente interagir, beleza? Vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Fui!